meus compadres, meus comadres, vai começar a mão jogar pra vocês. Jogar das meninas de biquíni, galera. Tá amarrando o biquíni. Não mostra, que estão no vestiário aqui. Vai ser as minhas de biquíni, não é isso, meu compadre? As minhas de biquíni vai ser um grande jogaço. E quem fizer mais gol, um golzinho, só um golzinho. Quem fizer um golzinho, acaba. Então eu vou mostrar pra vocês os times das meninas. Vou apresentar pra você aqui o lado das meninas aqui. Acompanha aqui, acompanha. Só pra gente ver você jogadora, camisa. Não tem número. Como é seu nome? Meu nome é Lívia. Lívia, que vai fazer uma tirleira hoje. Seu nome, comadre? Ada. É 10 o número. Ada. Seu nome, comadre? Lorena. Lorena. Chapeuzinho. Tabelado não. Tu? Eita, cara. Vai lá perguntar. Ô, minha filha vai jogar de que lado é? Tu é comentarista, faz direito. Ela é do biquíni. Do biquíni. Não quer se olhar não, faz direito. E como é teu nome? Eu sei seu nome. O nome dela. Não, eu tô passou... perguntando como é que eu vou apresentar. Essa aqui é a Grude, viu? Grude, gente. E desse lado aqui, vem cá, meu pé, meus espectadores. Você não pode perder esse momento, que nesse lado de cá... O time tem... campeão. Eita! Corta, corta. E desse lado tem as meninas. Só apresenta aqui. Eita, desculpa, você também não oi. Comadre, como é seu nome? Larissa. Você vai fazer o quê hoje? Sua função é o quê aqui? Eu vou jogar aqui e vou ganhar. Oh! E seu nome vai ser o quê hoje? Maria Eugênia. Vai ser o quê aqui hoje? Eu vou segurar as bolas. Boa sorte! Boa sorte! E você, paraguaia? A Nara paraguaia, né? Eu vou ser o centro, né? Isso, é o centro. Não sei de que é o centro do jarro. Você? Sou a Larissa TikToker da casa, hein? E editora também. É... Já... Você é atacante, você é atacante. E você? Eu sou a Júlia, também vou ser atacante. Bora. E você, lá de fora, não serve pra nada. Eu vou narrar o jogo pra você. Então é isso, gente. Quem fizer um gol... Mas que porra é essa? Dá um beijo na Gruda, e dá quem... um beijo na Gruda. Quem então, fizer um gol, dá um beijo na Gruda. Então é isso, gente. Quem fizer o primeiro gol aqui vai ser a campeã. E vamos botar cada bola, a bola, pra gente botar no meio e começar o jogo. Cadê a bola, doido? Tá, pô. Aqui tá a bola. Eu quero uma goleira lá de cá, goleira. A goleira. Para ou ímpar? Ixi, nossa senhora. Pessoal, disso para tudo. Ou ímpar? Como é? Ímpar. Para? Para? Para ou ímpar? Fala bem alto. Para ou ímpar? Par. Ímpar. Par. Quatro é par. Perdão. Então, pessoal, aqui vai começar o jogo. Vem me ajudar, eu tô indo. Bora, meu filho. O jogo das de camisa e as da... de biquíni. Calma, ó, a gente faz gol em qual? Na linha. Naquele ali. É para... Alguém gravou isso? Meu comadre. Ali, joga pra mim. Não, é até... Começou! Começou o jogo, começou! Já vai aqui, já vai tocar. Ih, já tá aí. Não, pega na mão, pega na mão. Vai, vai, vai. Mal, mal. Eu pensei que não valia nesse também. Vai embora. Vai embora.
Deita aí, Nara, deita. Vamos procurar socorro agora. Deixa ela aí, cara. Vai falar todo mundo. Bora! Deixa ela aí, cara. Cara, a misa era pesada. Aí, não, vou de uma leitada, vou de uma leitada. Meu pai, Cícero. Quer acordar, vai. Entra pra acordar. Aqui acho que deu um choque térmico. O calor e o chulé, minha amiga, que tá doido. Aqui não tem maior cotó do mundo que aguenta a pressão, boy. Ela aqui tem irmão também. Mas eu também banho, cara. Tomou, meu filho, mas o pé. Só o chulé não tem que aguentar o cheiro. A Nara, gente, infelizmente ela trouxe o pé assim, ó. Estranho. Que a bicha logo aberto no cinto, quando ela abriu assim, gente. Trouxe um pé assim. Foi assim, ela abriu as pernas assim. Gente, por conta de lesões aí da Nara, jogadora titular, não foi meu culpado de jogo entrado. Ela pisou assim, galera, ó. Ninguém perguntou como foi, não. Nós sempre se machucou, não foi como foi, não. Viu? Aqui pegou o repreende, pegou a câmera, viu? Eu quero que o senhor pegasse, não pegou, tá demitido, mil desculpas. Então é isso, gente, por conta dela. Fala também. O jogo vai acabar agora, galera. Vai acabar, aqui mas... nós vamos... Vou perguntar o primeiro que você achou do jogo. Pois aí. Como foi que você achasse mesmo do jogo? Eu achei maravilhoso. Ainda bem sorte delas que acabou assim, entendeu? Porque senão a gente queria ganhar. Isso aí foi medo de vocês, que a Maria sabe jogar muito bem. Foi uma armação pra vocês poderem escapar da vergonha, entendeu? Que vocês iam passar. Verdade. Times! Por favor. Silêncio. Gal, MC Gal. O que você tá achando aqui pra chinela do final, acho, Lê? Não, eu queria que o jogo continuasse, porque nós ia amassar elas, né? Eita, Grau, parabéns. Ia amassar sorte elas, também, né, mano? Sorte, gente. Deixa essa fala na gira. E tu, meu mulambinho? Eu achei o jogo maravilhoso. Foi acho que ótimo, poderia até continuar ótimo. Sem uma participante que a gente ia dar conta. Isso. E você, eu minha acho joia. Que a gente tem que bater em alguém pra descontar. Não. Isso aí, porque isso já, foi, né, isso na boca gente, do gente, gente, isso, tá passando, tá, obrigado. Você é minha comadre, você achou do jogo? Eu queria dizer que eu não duvido que elas ganhariam, porque a Maria sabe jogar muito bem, porque ela é Maria chuteira, os ex delas são tudo jogador. Ai, ai. Oi, Ney! Tudo bem? Não. E você, minha filha? Eu achei o jogo maravilhoso, tava pronta pra atacar. Isso! Atacar o quê? Eu já tinha dito que ela ia chutar a canela, de todo mundo. E tu, Chapéuzinho? Vou passar o chapéuzinho. Ela tava cabeçada no joelho de todo mundo. E todo mundo tá de canela roxa. Então, como você achou, MC Chapéu? MC Chapéu. MC Boné. Ele também é sorte que a gente e o pessoal da equipe ali de socorro tava sempre com a marca já. Tudo preparado. Sim, tudo preparado. Já tava com a maca, não foi isso? E socorreu a ligeiro, a maca tá lá aí. E nossa amiga tá como? Já socorrida pelos socorrida. Entendeu? E você com o melhor cirurgião de pé de Mocotó. Aqui de São Paulo tá cuidando da gringa lá. E você que não fez nada, como é que você fez muitas coisas? Conta um pouco pra gente. Assim, não deu tempo, né, de mostrar minhas habilidades. Sim. As habilidades da Lívia. O que é, né, você não quer falar com ela porque ela tá zangada com você. Aí mandou eu falar com ela. Como foi que você achou do jogo? Foi ótimo, né? Salvei, pois é, galera. Eu salvei um golaço, né? Sim! Vamos acabar aqui e finalizar. Foi um ótimo jogo, meninas. Parabéns pra todos vocês. Foi muito bom jogo. Palmas. Paraguai, você fez muito.